cidade, história triste. Parece até o filme da Agatha Christie. Mas tudo bem, eu vou mandar aqui no beat. Porque chegando agora, rimando, eu tô com apetite. Cê tá no apetite, na moral. Falou de Agatha, Agatha morreu, né? Filme foi vida real. Cê saca a diferença, eu tô no beat. Eu tô à procura da felicidade, igual o Smith. E o Smith, mas desse verso eu não sou mongol. Eu cantei a liberdade nas asas do Rouxinol. Mas tá ligado, parceiro, não me desespero. Eu queria jogar trinca, faz o melhor portando ferro. Eu estava portando ferro, papo reto. Ferro nem super poder, avisa o Magneto. Essa é a camisa, isso é fato. Vários menores estão portando peça e eles vêm fazer teatro. Avisa o Magneto, falou na disciplina. Eu sou o Magneto, reciclagem com as latinhas. Mas tudo bem, parceiro, eu da rima, eu sou prático. E eu fujo até se eu tiver numa prisão de plástico. Mas eu também tô na prisão. Por isso que agora minha mente vai fazer rebelião. Cê fala até de reciclagem, eu reciclo na rua. Já que cê cata lata, pronto, eu amassei a tua. Não amassou, porque você foi pra placa. Não amassou a lata, e eu amasso a sua placa. Porque, parceiro, hoje você passa sufoco. Eu vou pesar pesado, hoje eu não vou pisar fogo. Então não pisa fogo que não tem problema. Cê falou de placa, minha placa mãe que movimenta meu sistema. Essa capuva, essa kamikaze. Você é placa tectônica, já que treme na base. Eu tremo na base porque eu te mato nesse beat. Se é placa tectônica, é a escala Richter. Mas tá ligado, parceiro, cê é o último suspiro. Eu sou o Jack Rich, esse é o meu último tiro. Tá fazendo esse companhia. Pronto? Jurados em 3, 2, 1. Foi pra lá, né? Tá certo então. Meu mano Ezequiel para a próxima fase, família! Muito barulho pro Gnome, sem maldade! Aí, não, fica aqui, Gnome, porque não é muito barulho, não, Zona Leste. Muito barulho pro Gnome, sem maldade! Ganhou a vaga na seletiva, certo? Continua colando aí, moço, daquele jeito. Toda semana, a Leste numa batalha aleatória.